Flamengo, Deportivo. Os times vêm aí a campo e os jogadores vêm vindo aí. E assim que eles entrarem em campo, a prioridade é deles. Só tem craque em campo, rapaz. É uma beleza de ver um jogo desse. Vamos ao domingo da liga. Vai autorizar o árbitro, vai começar o jogo. A expectativa de um grande espetáculo. Belíssimo gramado, como sempre. Lotado. Vamos lá. Vamos lá para a escalação. Vamos embora para a escalação. Você está vendo aí, sempre por ordem numérica. Eles vão aparecendo ali e já já vão ser colocados para um outro ângulo na sua posição. Você já está acostumado com isso. Olha que timaço. Gabriel Gabigol. Movimentos neste primeiro tempo, um jogo de muito respeito, repito, um dos grandes clássicos do futebol mundial. Eu nunca tive dúvida de afirmar. Você concorda, Caio? 100%. Aí tocou de cabeça e vem tocando Soares. Bem-vindo ele aí. Haja coração! Flamengo! Tocando! Também vai tocando curto o time. Lionel Messi é o nome dele! É escanteio! Pela primeira vez. Pepe na cobrança. Aí pareceu um bom momento. Escanteio cobrado. Sérgio Busquets. Bateu pro gol. Meteu pela linha do fundo a escanteio. O porco. Pepe na cobrança. Aí pareceu um bom momento. Ele andou para fazer o cruzamento. Bola batida de longe, fazendo a defesa. Falte um pouco de tranquilidade. E quando faz a coisa certa, como fez agora, a bola acabou não entrando. Tocou na frente. Parte. Trabalho de lado.
deu duro em cima dele. Tocando. E aí a falta, tá certo ou não? Certo, ele desequilibrou e fez falta. O juiz marcou em cima. Vamos para 29 minutos. E parece que o juiz passou perto para você, chega. É. A impressão que deu é que ele falou, olha, essa é a última na próxima cartão. Limpou o lance, bonito, é hora de bater pro gol, perna esquerda, bateu pro gol. Mete a bola pela linha de fundo, é escanteio pela direita. 0 a 0. Parte pela direita. Gabriel Gabigol. Todo o recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Tá enfiado o lançamento. Se antecipou muito bem por lá o zagueirão Sérgio Busquets. É bom jogador. Chegou por ali para tirar dele. Limpou bonito. E se você faz duas linhas de quatro, você marca também as laterais. E aí fica difícil de entrar realmente. Nós vamos para o final do primeiro tempo. O árbitro vai ali, pede calma. No final do primeiro tempo, voltamos já já. Globo, futebol da Globo, aqui é emoção. Nada definido, um grande jogo, um confronto de dois grandes times. Voltamos já já. Futebol na Globo, aqui é emoção. Flamengo. Desde o começo do jogo é um time que entrou para esperar o erro do adversário. Nesse momento é melhor na partida. Deportivo. Nada definido, um grande jogo, um confronto de dois grandes times. Au! Dorivo árbitro! Vamos aí para o segundo tempo. Já vou perguntar para o Mauro. Mauro já já. Se nós tivermos alguma alteração, não vejo por que ter alguma alteração. Aí demora mais um pouquinho. Flamengo vai mudar. Puxou para a direita, bateu. Cortou para o meio. Pegou mal na bola. E você vai curtindo na Globo. O Brasil vai se ligando na Globo. Você vai curtindo. Um grande clássico do futebol. E aí o juiz dá paralisadinha. Exatamente, me dá a impressão que nós vamos ter alteração. Todo cruzamento, meteu pra área. A chance. Chicão. E hoje tem mais futebol na Globo, hein? Tem campeonatos estaduais, tem Libertadores. Lance perigoso. Olha o perigo! Isso se aprende muito na Europa, né, Casa? Ninguém tem vergonha de errar. Exatamente. Chuta. Aí a jogada era essa que tinha que fazer mesmo. É que ele pegou um pouco de lado. Vai mudar.
quebra um pouco o ritmo. É lance para expulsão, é agressão sem bola. Agora vem o cara que mete a bola para dentro. Que tem a possibilidade de colocar a bola para dentro, ou que tem como função, ou então o que vem fazendo. É. Vamos ver quem é que vai sair. O Dias fez a abertura. Já recupera de novo. Também vai tocando curto o time. Ele é muito forte, tem muita arrancada, trouxe para a linha de fundo, carregou. Tem a chance, bateu pro gol! Vai no gol! A bola, o chute toca na rede pelo lado de fora. Foi dar um tapa na bola, olha só. Já vamos aí nos aproximando dos 30 minutos do segundo tempo. Bola tocada para trás. Sai jogando 0-0. Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Flamengo! Cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque, tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola em quatro partidas. Aí lá atrás quem fez o corte? Derrota de Maria. Pressão. Foi pra cima, forçou em cima da marcação, o juiz deu a falta, foi falta nada. Falta bem marcada, o zagueiro protegeu a bola e foi calçado, lá por cima marcou. Aí Arnaldo, cartão amarelo por quê? Que considerou uma indisciplina e deu amarelo. Nossa, achei até exagero. Flamengo, e quem é que vai pra fazer cobrança? Tá ganhando por 1-0. É do Flamengo! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer, pelo brilhar, seja na terra. Derrota dura.
Thank you.